Tudo bem com vocês? Preparados para a mais louca loucurinha do arroz e leite? Ah, não é tão louca assim não, gente. É economia. É coisa boa para nossa casa. Tá fazendo um detergente maravilhoso. Aproveitar que tá frio, né? E bora lá trabalhar. Já se inscreveu nesse canal das loucurinhas? Então se inscreve. Vai ajudar muito o nosso canal a crescer. Amados e amadas. Maluquinhos e maluquinhas. Eu tô aqui atrapalhada com essa luva, mas já estou pondo. Bom, gente, ativa o sininho, deixa aquele joinha, deixa os anúncios correr solto para ajudar o canal a crescer. E bora lá, comenta, compartilha. Compartilhe com todo mundo que você conhece, vai ajudar muito, tá? Beleza? Então, aqui tá o meu bardão, aqui já tem outro barde com água. Eu vou estar fazendo agora um detergente... Na verdade, uma base para detergente, usando 1 litro do nosso óleo purificado, tá? Vou fazer 1 litro, porque eu quero fazer uma base bem grossa, porque eu estou sem detergente. Então, eu vou aproveitar e vou fazer 1 litro de óleo. Ah, não, a soda vai entrar primeiro. Ah, tanto faz, né? Tanto faz. Aqui caiu um bichinho, eu tenho... 150 gramas de soda 99% com 300 ml de água e essa soda já está dissolvida há 40 minutos. Vamos pôr ela aqui. O álcool que eu vou estar usando é esse álcool aqui de casca de laranja. O cheiro dele tá muito bom. É álcool etanol, tá, gente? Mas pode ser o álcool 92 também. Agora, então, eu vou estar pondo... O óleo aqui, não precisa água sanitária, porque o óleo já é purificado. Vamos pôr ali dentro. O álcool não vai entrar esse litro todo, tá? Eu vou pôr só o que for necessário. Ah, eu tenho também 1 quilo de açúcar. Exagero, Rosilete. Para 1 litro de óleo? Uhum. Vai ajudar o nosso detergente a ficar bem mais potente, limpando muito mais. Então, 1 quilo de açúcar e 1 litro de água, fizemos uma calda. Agora, então, eu vou começar a acrescentar o álcool devagarinho e mexendo. Aqui. Vou mexer. Vai ficar totalmente amarelo essa base para detergente. E também, se você quiser fazer outro produto com ela, também você pode, tá? Esqueci de pôr a máscara aqui, gente. Eu tô de óculos, de luva, tudo e a máscara no pescoço. Pronto, já coloquei. Agora vamos mexer aqui até ele pegar o ponto. Tô enxergando nada. Vocês estão vendo pouco aí, né? O celular tá um pouco longe. Mas é melhor assim, né? Porque vai entrar água quente, pode suar a câmera, tá? Vamos pôr mais um pouco. Não subiu nada aqui, tá muito tranquilo. Falta mais um pouquinho de álcool ainda. Vou pôr mais um pouquinho. Tá fazendo barulhinho porque tá dentro da pia. Pronto. 700. Pera, 800, 900. Não, foi 800 ml de álcool. Só prefiro fechar ele aqui primeiro e botar ele pra cá. Pronto, fechou. Agora, então, é mexer até dar o ponto aqui, tudo. Não precisa ele ficar aquela massa dura, tá? Só se você quiser. Eu não tenho condições de mexer tanto assim. Então, deu o ponto que já virou sabão. Se eu fosse despejar na forminha, seria essa hora. Olhem aqui, ó. Já dá esse fio. Então, agora eu já posso acrescentar a calda de açúcar. E ela não precisa estar fria, tá? Não precisa, quer dizer... Gelada, né? Ela pode estar morna.
agora a gente vai acrescentar. Já começa a engrossar muito, tá? Para vocês verem que não tem problema. Pronto. Fácil e rende de madeira. Aqui na chaleira tem 2 litros de água quente, fervendo. Acabei de desligar a chaleira. Então eu vou acrescentando aos pouquinhos e mexendo. É só 2 litros de água fervendo que vai entrar aqui. O resto vai ser tudo água fria. E vamos mexendo. Já vem ela. Gente, ela teve um espiripaque aí agora esses dias. E a gente tá preocupado, né? Ela já é de idade. Tem que ficar de olho, né? Se continuar dando, vamos ver, né? Um tempo atrás ela tinha caído da... Ela era bebê, ela caiu do segundo piso. Meio que morreu. Meio que morreu, depois ela voltou. Então, sei lá, cachorrinho é assim, né? A gente tem que sempre ficar de olho. Bora lá. Mexer mais um pouquinho. Olha. Tá muito bonito. Vai ficar um detergente super glicerinado, tá, gente? Por causa do álcool, por causa do açúcar. Muito lindo. Tô ligeirinha aqui, né? Tá, agora então vou pôr essa panelinha pra cá. Esse pote aqui é 2 litros. Vamos pegar aqui no balde. Podem dizer, Rô, você tá debaixo da torneira, né? Mas a torneira tá desligada. Então, por isso que eu já me preveni antes. Vamos derramando aos pouquinhos e mexendo. Então, entrou 800 ml de álcool, que estava há muito tempo com cascas de laranja. Só laranja era. E ficou ali bem curtido. 150 gramas de soda 99 com 300 ml de água. Dissolvi 40 minutos antes, 45, se não me engano. Porque aí não tem aquele perigo de ficar subindo muito o teu sabão. E 1 kg de açúcar e 1 litro de água para calda. Tá bonitão, espumando muito. 2 litros de água fria. 2 de água fervendo com 1 de calda. Na verdade, rendeu mais, porque o açúcar pesa e a água pesa. Ele meio que dobra. Agora são 4 litros de água fria. Vou mexer mais devagar, né? Tá parecendo um canhão aqui. Gostei de fazer em cima da pia. Fica melhor do que tá pondo o balde no banquinho. Por enquanto ele tá ralo, porque ele ainda está quente. Mas ele precisa pegar mais água aqui, tá? 15 litros de água, então são 4, agora são 6 de água fria. Esse negócio é grosso aqui, essa faca que o Samuel fez pra mim, mas é melhor do que tá comprando, né? Tinha madeira, ele gosta de inventar moda. Quantos minutos de vídeo? 10 minutos. 6 de água fria. 7, 8 agora. Vamos despejando e mexendo. Aqui. É bem simples de fazer. Uma criança só não pode fazer por questão de segurança, porque é facílimo. 8, 9, 10. Esse baldão pega 15. Então, olha aí. Isso aqui já tá me atrapalhando agora pra mexer. Mas é preciso, é necessário. Silêncio da noite. Vamos pôr mais água. Agora preciso completar aqui. Vamos para 12 litros de água fria.
Olhem a cor. Vai despejando e mexendo. É, agora chega de água. 12 litros de água fria. Entrou aqui. Agora é deixar ele descansar por algumas horas, depois a gente volta para ver a consistência, se vai pedir mais água, se vai ficar assim. Isso aqui tudo é uma loteria, só depois que a gente vai saber. Deixa só. Ó, tá bem água, mas ele vai ganhar consistência, ai, socorro, depois, porque ele ainda está quentinho. Bem molinho ele está. Então, vamos ver aqui. Olhem, a cor ele não vai perder. Ele vai ficar dessa cor assim, amarelo. Por causa do álcool. E o nosso óleo já estava com cheiro de ervas. Então, temos um detergente maravilhoso, concentrado aqui por causa da erva cheirosa e do álcool cheiroso. Valeu, amores! Olha o nosso detergente. Estão vendo, ó? A cor tá linda, tá glicerinado, tá maravilhoso, tá cheiroso. Só que está ralinho, isso mesmo. Mas não se desesperem. Nós temos o espessante. Olha aqui. Então, um pouquinho mais ele fica no ponto, né? Eu hoje não vou estar baixando o pH neste vídeo. Vou baixar o pH em outro, porque senão o vídeo vai ficar muito longo. Mas eu vou hoje espessar ele, beleza? Vamos lá, vamos ao que interessa. Então, aqui eu tenho o espessante aqui do canal. Nós vamos pegar, segundo a Laura Teixeira Chagas, são 30 ml por litro. Nós temos aqui 14 litros. Eu vou pegar uma certa quantia aqui no medidor e a gente vai... Eu vou pegar a princípio 250 ml de espessante. Vocês já viram ele no canal. Então, eu vou colocando aos pouquinhos, ó, tem 250 ml. Vamos pondo aos pouquinhos e mexendo. Depois a gente vai ver quanto que entrou aqui. Então, tem produtos que ficam assim. Essa receita aqui, se eu tivesse colocado 2 litros a menos de água, iria ficar no ponto. Mas nós tínhamos que usar o espessante. Mais um pouco e mexendo. Ele altera um pouquinho a cor, mas ele não tira a espuma, pelo contrário, ele vai espumar mais ainda. E vai ficar mais potente por causa da barrilha leve que entrou no espessante. Mexendo aqui. Precisa mais. Mas como ele é um produto que ele, com o tempo, ele engrossa mais, eu não preciso exagerar aqui na espessura do produto. Vou dar uma freada aqui no líquido. Mas eu vou voltar em outro vídeo baixando o pH dele com vinagre, tá? Aguardem. Mas já foi quase tudo. Com certeza essa receita vai bastante, porque são 14 litros de detergente de laranja, vamos dizer assim. Eu vou pôr todo agora, ó, já foi 250 ml. Agora vamos mexer bem. E como eu vi que ele tava, tem uma formiga no meu pé, como eu vi que ele tava ralinho, né? Eu já logo coloquei tudo de uma vez. Vai precisar mais, com certeza. Olha. Tá lindo, mas ainda tá ralo.
Então, vamos pegar mais um pouco de espessante. Vou pegar mais 250. Caso eu não use, eu devolvo para a garrafa. Sem problemas. Nosso medidor aqui estava limpinho. Vamos lá. Lembrando que a gente não vai deixar ele muito grosso. Aqui. Foi mais 100 ml já. Vamos ver aqui. Agora eu tenho que deixar vocês irem vendo tudo, né? Agora ficou mais pesadinho. Eu não quero gastar todo o meu espessante. Agora, mas foi todo 250. Eu achava que não ia, mas tudo bem. Eu não tô calculando. Por enquanto foi 500 ml, né? Cadê a jarra? Tá aqui. Ainda precisa mais. Então, quanto tempo temos de vídeo? Já 5 minutos com mais o vídeo do que foi feito ali, né? O detergente. Vamos pôr mais um pouco aqui. Mais 250. Não é caro para fazer esse espessante, né? Barrilha leve não é caro e tem tudo quanto é loja que vende produto para piscina. Barrilha leve, o carbonato de sódio que é a mesma coisa. Tô ficando cansada já de ficar nesse remeleixo aqui. Dar uma freada. Vai meu litro todo, pelo jeito. Mas tudo bem. O importante é mostrar que ele vai ganhar espessura. É, ele tem que ficar grosso porque ele pode afinar com o detergente, né? Com o vinagre, quando a gente for baixar o pH. Lá se foi 750 ml de espessante. Agora vamos ver. Ainda quero mais grosso. Então eu vou pôr mais 250 e vou parar. Porque aí eu quero deixar ele uns dias para depois vir abaixar o pH dele. Mais 250. Então, 750, 800, 950 ml de espessante caseiro. Vamos ver se vai tudo, né? Mas esse aqui não vai desandar, né? Bora lá, meu Deus, vídeo longo, socorro. Gente, eu vou mexer aqui e já volto com vocês. Pronto, paramos com 950 ml do espessante. Ele está nessa consistência, mas como ele foi feito há poucas horas, né? Então ele vai engrossar mais. Então não há necessidade de pôr mais aqui. Então em outro vídeo a gente volta baixando o pH desse detergente. Ou base, como queiram, porque daqui a gente pode fazer outros produtos para limpar a casa toda, né? Super potente. Olha só como tá a nossa base para detergente. E o que mais você quiser, que lavar roupa com ela, lave. Que lava calçada, banheiro, lave. Nós vamos fazer muitas coisas gostosas que não é para comer usando esta base. Olha aqui. Perfeita, né? Vocês viram
O espessante é perfeito, é maravilhoso e tá calor aqui. Então, se tivesse frio, estaria muito mais grossa. Deixa eu pegar uma outra vasilhinha. Aqui. E eu vou botar bem pertinho para que vocês vejam. Olhem a consistência, gente. Olha isso aqui. Incrível. O cheirinho de laranja tá muito bom. Então, espero que vocês façam. Vocês já viram o vídeo de como eu purifico meu óleo, principalmente para estar fazendo um sabão líquido, usando no sabão em barra que eu quero fazer sabão em pó. Então, é prático de purificar. Faz em poucas quantidades. Olha aí, que maravilha. Recado está dado, espero que vocês gostem. Agora vamos fazer o teste da espuma. Vamos pegar isso aqui. Eu vou virar vocês ali. Pronto. Vamos pegar esta esponja, mas essa aqui tem sabão, então vamos tirar o sabão daqui. Agora eu vou passar aqui primeiro. Eu não vou baixar o pH, esqueci de falar. Hoje fazem 10 dias que eu fiz esta receita, tá? 10 dias. Olha aqui, só de passar ali. Então, imagina se eu fizer isso aqui. Só, sem botar, sem pegar aquele que tá ali dentro, ó. Olha isso aqui. Vamos lavar essa colher. Não tô sentindo arder nada. É só ter paciência. Deixar. Olha isso aqui, gente. Que maravilha, quanta espuma que faz. Então, é ou não é uma benção? E se você não quiser usar o espessante, você usa salmoura, que também é um espessante. Se você não quiser fazer esse, você usa a salmoura. Agora, deixa eu secar a minha mão, vamos pegar o paninho. Essa base nós vamos voltar fazendo outras receitas para que vocês acompanhem, para que vocês vejam tudo, tá, gente? Ainda estou dodói. Isso leva tempo para melhorar, né? Mas aos poucos Deus vai me abençoando. É reumatismo também, infelizmente. Então tá bem sensível. Mas tudo bem, né? Vamos voltar lá. Pronto! Aqui está o nosso poderoso. Estou encantada. Eu vou fazer uma receita de detergente bem loguinho para que vocês vejam como ele vai ficar, tá? Daí vamos usar um tantinho só para fazer um litrinho, beleza, amores? Então, o recado está dado. Um beijo no coração e até a próxima loucurinha da Rosileite. Tchau, amores!